Boa noite, sejam bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. E nesta terça-feira, vamos colocar em discussão as várias faces da sustentabilidade. E o mundo que sonhamos, o capitalismo sustentável, a universalidade dos bens, esses são grandes temas que estão em análise no Fórum da ADCE, que começou hoje aqui em Porto Alegre. E vai ser o nosso assunto a partir de agora. Nós estamos recebendo como convidado o médico sanitarista, ex-deputado e secretário do Meio Ambiente de São Paulo, Eduardo Jorge. E é nosso convidado também o engenheiro integrante da comissão organizadora deste evento, o Biratã Ouro. A gente ressalta aqui no começo do programa, você que está nos assistindo, participe. Participe através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve e participe também enviando a sua pergunta, o seu comentário através do 3230-1530. Boa noite, seja bem-vindo. Sejam bem-vindos, né? Pegou um tempo bem agradável, São Paulo está bem, está tudo ok por lá. São Paulo está mais frio do que aqui. aqui. Eu acho que casaca aqui. Aqui a gente está sentindo, essa hora é bem friozinho mesmo. Não, está né? Ótimo. De manhã cedo e a tardinha nesse momento é bem friozinho, mas durante o dia estava mais quentinho. Muito bom. Por favor, queria falar com o senhor da organização do evento. Esse chega ao terceira edição. Sim. Como foram pensadas as duas primeiras e esta agora? Qual a característica principal desta terceira edição? Nós perseguimos os quatro elementos fundamentais, né? Terra, água, ar e fogo. Temos seguido por aí. A primeira edição teve como tema central a terra. No segundo faz, centralizamos na água as abordagens e nessa terceira edição abordamos o ponto de vista da sustentabilidade com o tema ar é vida. Pretendemos no próximo ano, ao levarmos a quarta edição, abordar o tema fogo pelo ponto de vista de que fogo é energia. Então, este será o nosso foco. Sempre tem muito o que debater, né? E esse Sim. ano, muito. Vocês têm estão muitos convidados de fora, tem aqui o. Nós temos. Nós fazemos parte, a ADCE, que é a Associação de Dirigentes Cristãos de Empresa, na verdade é membro de uma comunidade maior mundial, a UNIAPAC, que é a União Internacional de Patrones Cristianos. Né? Hoje não se usa mais esse termo, patrão, né? Uhum. Mas ela é oriunda do norte da Europa desde o ano de 1931. E surge exatamente naquele interregno entre a Primeira e a Segunda Guerras Mundiais, em que havia uma condição social e econômica bastante difícil na Europa toda. Então, empresários cristãos se reuniram e tomaram por base a inteligência das cartas encíclicas dos papas, nomeadamente a Rerum Novarum, do Papa Leão XIII, que traz os princípios da chamada doutrina social da Igreja. E esses princípios são, até hoje, o nosso embasamento filosófico, né? E perseguimos a ideia de, através desse ensinamento, através da prática dos princípios, da doutrina, se criar uma empresa mais humana, uma empresa centrada na dignidade da pessoa humana. Tem um pouco dessa terceira onda, né, que vem, acho que se fala muito a questão da fraternidade, mas a questão da, principalmente desses meios, da sustentabilidade, né, que o senhor falava, né, doutor Eduardo, como uma utopia, mas é uma utopia, como o senhor vê essa... Eu falei que era utopia porque quando a ONU propôs isso, depois do relatório da Brundtland, que foi primeira-ministra da Noruega, mas a ONU, na verdade, apresentou esse conceito da sustentabilidade no encontro do Rio 1992. Portanto, uau. Okay. Bem recente. Bem recente, né? E o que a ONU propõe? Eu, que sou da área da saúde e da seguridade, agora fiquei na área do meio ambiente, agora nesses últimos 8 anos, aprendi tudo isso muito recentemente. Sou cristão novo, vamos dizer assim, na área ambiental. Sim. Mas então... O que a ONU está propondo? A ONU está propondo reformar o capitalismo e o socialismo. Porque você falou do capitalismo, mas eu sou um socialista incurável. Claro. Na verdade, não, é que está no texto. Não sou mais um socialista totalitário, como já fui, sou um socialista democrático, mas sou um socialista. O que a ONU propõe é reformar o capitalismo e o socialismo. Porque tanto o capitalismo como o socialismo nunca levaram em conta o meio ambiente. Econômico e social, isso que eles pensavam, né? E o meio ambiente estava lá à disposição
infinitamente à disposição. Por isso que eu falei como uma terceira onda então, que vinha. O que a ONU propõe é que você, nas suas decisões, na forma de governar, na forma de viver, de conviver, você equilibre o econômico, o social e o ambiental. A ONU não propõe agora uma espécie de ditadura verde, que o ambiental manda em tudo, né? A ONU manda equilibrar o econômico, o social e o ambiental. Aí você pode pensar, mas isso é óbvio. Não, nada de óbvio, porque nunca foi assim. Então, realmente é uma mudança muito grande o que a ONU está comandando o processo de discussão no mundo inteiro, em boa hora, né, do desenvolvimento chamado sustentável. Você reformar o capitalismo e o socialismo para equilibrar o econômico, o social e o ambiental. Isso a cada momento. Quando você vai no supermercado, eu sou supermercado, quem vai sou eu, ou na feira, fazer uma decisão, eu compro isso ou compro aquilo, né? Eu tenho que decidir, econômico, social e ambiental. E quando eu vou fazer uma grande obra, vou fazer uma construir ou não uma usina. Uma reforma em casa já tem. Ou vou tem, construir, né, ou não uma usina. Eu tenho que levar o econômico, social e ambiental. Em tudo na nossa vida, do dia a dia, da cidade, do país. Então, realmente, é uma mudança muito grande que a gente está tendo que enfrentar. E enfrentar por quê? Né? Porque a forma de viver desses últimos, principalmente os últimos 300 anos, desequilibrou. Desequilibrou o nosso querido e dessas planeta. Últimas décadas, com esse capitalismo exacerbado, esse consumismo muito forte, também tem como frear isso? Bom, eu diria que aí existe uma questão que é, por exemplo, o crescimento da população. Então, assim, o globo que nós temos é esse aí, um sistema fechado. Sempre foi esse, né? Meio ambiente também. Então, você tendo um número mínimo de pessoas, dependendo daquele ambiente, né, tudo que ela fizer, essas pessoas, esse grupo de pessoas fizer, não vai ser suficiente para gerar uma degradação permanente, o ambiente se recompõe. Na medida que você vai aumentando um dos fatores, um dos vetores, você vai levando para situações limite. Talvez nós estejamos nos aproximando de situações limite. Então, o cuidado tem que ser outro, a inteligência tem que ser muito maior. É preciso, talvez, colocar novas óticas sobre as questões. Isso que tu disseste, tens razão. É, quando essa questão agora, utopia, aprendi hoje no FAS. Utopos, o não topos lugar. Quer dizer, um não lugar, o que, que significa? Hoje não é assim, mas amanhã poderá ser. Então, esse o conhecimento, a nossa capacidade de imaginar, de sonhar, é que pode nos levar a soluções como tem levado, né, ao longo de toda a existência da humanidade. A utopia funciona como um horizonte. Né? Sim. Quem não tem um horizonte tem uma vida opressiva. Certamente. Então, mas, na verdade, essa questão do desenvolvimento sustentável tem um aspecto ético, porque o desenvolvimento sustentável, ele inclui a justiça social. Ele inclui o equilíbrio entre as classes sociais. O desenvolvimento sustentável não é só a questão ambiental, ela inclui a questão do equilíbrio social. Não é possível você ter um nível de vida, por exemplo, como quem mora no Texas, em Houston, e a população camponesa da Etiópia. Então, ter essa dimensão ética está contemplada no desenvolvimento sustentável. Tem que haver um equilíbrio entre as nações e as classes sociais. E tem que haver um equilíbrio entre a humanidade e as outras espécies. Né? Mas além dessa dimensão ética, o que, na verdade, está tirando do papel a proposta da ONU é que tem uma questão material, científica, que só agora, no final do século e no começo do século, houve a evidência científica suficiente, provada, comprovada, estudada, que nós estamos, que é a questão do aquecimento global, que nós estamos realmente ameaçando as vidas, inclusive a nossa vida da espécie humana. Então, essa evidência científica que nós não tínhamos há 50, 60, há 30 anos atrás, algumas pessoas, alguns cientistas já estavam estudando isso, mas a evidência científica que há uma questão material importante, ameaçando a vida da Terra, né, nós tivemos agora. Então, essa questão material, eu acredito, vamos dizer assim, porque o homem tem a dimensão ética, é importante, mas essa questão materialista, vamos dizer assim, né, de afetar os negócios, sim, ameaçar de enchentes em cidades litorâneas com a elevação do nível do mar, muitos mais efeitos, muito mais desastres climáticos, cada vez mais comuns, mais frequentes. Você viu esse aqui do Rio de Janeiro, em Teresópolis, Nova Friburgo, sempre houve enchente, sempre houve desabamento. Mas, com o aquecimento global, esses fenômenos que sempre existiram vão ficar cada vez mais frequentes, ameaçando cada vez mais. Mas aí tem a questão também... Então, essa questão material é que está empurrando em direção
a busca da utopia. Mas os governos, o senhor que já, né, que sempre fez política. Os governos. Porque muitos governos ainda não assinaram esses pactos. O senhor fala da ONU, né, mas tem muitos governos que ainda não. É verdade. Outro dia eu fui secretário, eu tive essa cruz e essa oportunidade, porque sempre a democracia é bom, né? É uma chance de você governar uma cidade como Porto Alegre, é uma cruz e ao mesmo tempo é uma benesse. Então eu fiquei 8 anos como secretário do Meio Ambiente em São Paulo, aprendendo e conversei com muita gente aqui no Brasil. Uma vez eu estava lá no Nordeste, não vou dizer a cidade para não fazer vergonha, e conversando com a autoridade, disse, como é que vocês estão pensando aqui em fazer a adaptação? Porque o nível do mar subindo, o pouco de saneamento que eles tinham lá, ia perder. Aí, estava a repórter junto também da TV, o que é que vocês estão pensando em fazer de adaptação para poder a cidade se precaver? Aí ele falou, vamos esperar para ver. Espera para ver, sabe por quê? Porque o político tem esse imediatismo, né? Como isso é uma coisa de médio e longo, já está acontecendo o aumento dos desastres, mas a gravidade é de médio e longo prazo, portanto, não é muito forte no governo dele, né? Então, claro. Ele empurra com a barriga e vai fazer outras coisas. Então, realmente, você tem razão. As autoridades que têm a obrigação de estudar, têm a obrigação de ler jornal, de saber como é que foi o relatório do IPCC agora, recentemente divulgado e quase ninguém leu, ninguém se interessou. Um estudo que foi feito, o governo federal organizou uma espécie de estudo desse tipo aqui no Brasil, recentemente foi divulgado. 1.500 estudos de cientistas brasileiros foram divulgados há 15, 20 dias atrás. Ninguém divulgou mostrando a gravidade do problema. Então, infelizmente, as lideranças sindicais, as lideranças da indústria e os governos ainda estão muito dormindo nesse assunto. Tá certo. Até falei de governos como um pouco assim, como tomada de decisão final, né? Mas nós, cidadãos, temos que também, né? Claro. Mas o papel do cidadão, eu vou ver daqui a pouquinho com vocês, porque a gente fala também sobre um consumo consciente aqui no programa. E hoje nós vamos falar sobre esse consumo consciente com a Mariana Baia. Boa noite, Mariana.